vamos sair para dar um passeio pelo parque. Olá, balão! Agora o balão também vem connosco no nosso passeio. Pato, pato, vem também connosco. Agora eu, o João, o balão e o pato vamos dar um passeio. Vamos brincar. Onde estamos nós? Cucu! E outra vez? Onde é que estamos? Estamos aqui! Adeus, pato! Adeus, balão! Uau! Um avião pequeno e um avião grande! Vamos brincar a outro jogo das escondidas com os aviões. Oh! Cucu! Cucu! Dudu! Dudu! Cucu! Adeus!